Ó, você que tá acompanhando o nosso Mundo Pet, animais de estimação diferentes que a gente tá mostrando toda semana pra vocês. Hoje tem um muito fofo. Pode rodar. E hoje nós vamos conhecer um animal de estimação nada convencional, o Douglas. Brincadeira, gente, não é o nosso cinegrafista. E o Mundo Pet de hoje vai ser sobre esse Douglas aqui. Como é que surgiu o Douglas na vida de vocês? Então, Douglas, a gente, como na pandemia, minha mãe falava que a gente estava muito no tempo no celular. Ela falou que não pegar um carneiro. Eu sempre quis um carneiro desde pequenininha. Meu avô prometia pra mim, pra minha irmã, que ia pegar um carneiro, mas a gente nunca esperava que ia ser na pandemia. E foi muito incrível porque na aula online, meus amigos sempre falavam dele pra pegar ele, pra mostrar pros professores. Era muito legal. Agora, como tá a aula normal já, dá até pra levar pra escola. Você já levou ele pra escola? Não. Ainda não. Ah, bom. E quanto tempo ele tem? Ele tem um ano, ele vai fazer aniversário dia 22. Nossa, eu achei que com um ano ele fosse menor, não entendo muito de carneiro, mas eu achei que ele fosse menor, mas ele é grandão, né? Ele é grandão, essa raça de carneiro é grande. E quais são os cuidados que vocês precisam ter com ele dentro de casa? Ele faz muita bagunça? Faz. Nossa, principalmente quando ele vai perto do fruteiro e come todas as frutas possíveis, banana, maçã, ele estraga tudo. A gente tem que dar banho a ele todo sábado ou domingo, porque ele adora tomar banho, principalmente na água quente. Tem que ser dentro do chuveiro. Uhum. E pra ir no sofá, ele tem que colocar um pano pra ele, porque senão não dá. E ele adora ficar no sofá? Adora, gente. Adora. A gente vai tirar ele e fica mole pra não tirar ele. Você também tem outros animais de estimação. Como é que foi a adaptação quando chegou um carneiro na casa de vocês? Então, primeiro a gente não estava acostumado a ter o Douglas em casa, só que a gente foi se adaptando, a gente coloca ele com os cachorros pra ele não se sentir sozinho. Uhum. E ele tem até uma parte pra ele, onde tem a cama, tem a comida e tem até o colcho, que onde a gente coloca a ração pra ele. E quando você fala pras pessoas que você tem um carneiro de estimação, como é e qual é a reação das pessoas? Primeiro fica surpresa, depois pede foto pra ver se é verdade mesmo. Uhum. Mas eu acho que acho que as pessoas ficam extasiadas, né? Porque quem que tem um carneiro em casa? Realmente. Carneiro, geralmente, a gente tá acostumado em sítio, fazenda, essas coisas. Mas dentro de casa... É difícil. Eu acho que é a primeira vez que eu vejo. E quem tá assistindo essa matéria e achou o Douglas lindo, um fofo, e tá pensando em ter um carneiro, que dica que você poderia dar pras essas pessoas? Ter espaço, gramado e comprar pazinha pra cocô. Essa é a dica principal. Pandemia, sair do celular, sair da internet, sair do mundo que todas as crianças vivem, né? Só celular. Então foi por isso que a gente quis o carneiro. E a responsabilidade delas de limpeza, né? Então assim, você já viu que ele já fez cocô e uma delas já veio pegar. Então cada um escolheu um bichinho de estimação. Uhum. Né? O carneiro era para uma, a outra quis um pintinho, a outra quis um pato e foi juntando, virou um monte, né? Mas foi por esse motivo. A diferença principal aí, né, desses animais, aí entra ovelha, cabra. O cordeiro já é uma progene da ovelha e o cabrito já é uma progene da cabra, né? Então a gente tem a principal diferença, localização endêmica de onde vieram, né? A cabra, ela é mais do norte asiático, entrando aí num clima mais árido, um clima mais específico. A ovelha já é mais do sul, né? A cabra tem até origem europeia. Então a gente tem que os animais são mais adaptáveis aos ambientes endêmicos, né? Então quando foram trazidos para cá, para animais de produção, e hoje já são vistos aí como pets não convencionais e são bem aceitos com isso, né? Em relação à adaptação, né, com os outros animais, a gente tem hoje alguns animais como aí as mini cabras, né, os mini pets de mini fazenda, eles tendem a ter uma adaptação bem, bem importante, bem afetiva, logo no início de vida, quando são criados desde filhote, né, quando já é incorporado aí na rotina da família, né? Eles tendem a ter uma aceitação, né, muito grande.
eles tendem a ser muito dóceis, né? E tendem a precisar e necessitar principalmente de um ambiente, de um espaço legal, né? São animais que podem crescer, chegar aí de 30 até 100 quilos, 110 quilos, né? Dependendo da espécie. Então a gente tem que entender que eles necessitam de um ambiente, né? Principalmente controlado, ou que seja um ambiente mais específico para que eles consigam desenvolver musculatura, fazer seus exercícios e principalmente ter um bem-estar, né? Ter conforto onde vive. Aê, coisa mais fofa, né, gente? Cada um tem o Douglas que merece, né? O dela, fofinho, muito bonitinho. Nossa, é o cinegrafista número 2 aqui. Oh, meu Deus do céu.